Olá! O Jornal da FSM começa agora. Confira os destaques da edição de hoje. Hoje é o Dia Mundial de Combate ao Câncer. Saiba mais sobre essa doença com um especialista no assunto. Conheça o programa do governo federal que visa melhorar a qualidade do ensino público e o desempenho dos alunos nas séries iniciais. E veja também uma ação muito generosa de voluntários na turma do IC. Tem ainda mais o lançamento da Feira do Livro, né? Da nossa editora FSM, e também oportunidades e previsão do tempo. É agora no Jornal da UFSM. O Dia Mundial do Câncer é uma iniciativa da União Internacional para o Controle do Câncer que tenta evitar milhões de mortes a cada ano por meio do aumento da consciência e educação sobre a doença. Olá, Jair, bom dia. O Dia Mundial de Combate ao Câncer foi criado pela Organização das Nações Unidas para que organizações ao redor do planeta se reúnam para ajudar na prevenção e também dar força para os pacientes que lutam contra essa doença. Eu estou aqui com o Dalnei Pereira, que é especialista em câncer e também é professor adjunto da Universidade Federal de Santa Maria. Muito bom dia, professor. Bom dia. Para quem está em casa, exatamente o que é o câncer? O câncer nada mais é do que um descontrole da célula, né, que motivada por uma alteração genética desta célula e que passa a crescer desordenadamente, formando verdadeiros tumores. E esses tumores, né, poderão produzir desde obstruções, enfim, tumorações que a posteriori se disseminam por todo o organismo. Basicamente, assim, uma definição geral, poderíamos pensar nesse sentido. Quais são os tipos de câncer mais comuns no Brasil? Bem, no Brasil e no mundo, nós temos uma semelhança em termos de prevalência dessas doenças. Eu diria que, por exemplo, no homem, o câncer mais prevalente seria o câncer de próstata. E na mulher, o câncer mais prevalente, talvez, o câncer de mama. Acontece que o câncer que é de maior prevalência mesmo é o câncer de pele não melanoma. E ele corresponde para quase um terço do total desses tumores, né? As doenças que mais matam, digamos assim. Os que têm maior evolução desfavorável exatamente são esses outros tumores. Por exemplo, o câncer de mama, o câncer de próstata, depois o câncer gastrointestinal, talvez venha em terceiro lugar, o que envolveria tanto o esôfago, o estômago, o intestino, e também o câncer ginecológico, né, o câncer de as leucemias, os linfomas, já em uma proporção menor. Esse dia de conscientização, né, nesse dia que é o Dia Mundial da Conscientização de Combate ao Câncer, o que pode ser feito para ajudar as pessoas a se prevenir contra o câncer? Sim. Em primeiro lugar, a prevenção mais simples, eu diria assim, prevenção contra o sol. Conhecimento da população em termos de proteção dos raios solares. Nós, inclusive, vivemos em um clima bastante desfavorável, à semelhança da Austrália, em termos de exposição ao sol. Nós sabemos que o sol não só aumenta este câncer de pele mais curável, como também aumenta a incidência daquele câncer com maior malignidade, que são os melanomas. E a exposição, muitas vezes, na infância, vai se refletir na idade adulta, na idade já avançada, com maior aparecimento desse tumor. Já, nós podemos dizer que um câncer que eu acredito que estamos ganhando esta guerra, é a prevenção do tabagismo. O tabagismo, como sabemos, é o grande causador do câncer de pulmão. Então, as campanhas nacionais e educativas, eu diria que nós estamos, no mínimo, a nível de primeiro mundo e, quem sabe, à frente de alguns países de primeiro mundo. Isso eu acho elogiável. O segundo câncer, assim, que eu acho que a prevenção é de muito baixo custo, seria o câncer do colo de útero.
cujo exame de citologia é de muito fácil acesso, tanto do ponto de vista da consulta médica como do exame laboratorial, que tem baixo custo. Então, ele é um câncer que se pode facilmente prevenir. Depois nós temos outras situações cujo custo é mais elevado. Por exemplo, câncer de mama, nós necessitamos o exame de imagem. E esta imagem está cada vez mais acessível ao público. Acredito que também avançamos nesse sentido. Afora isto, né, em termos de prevenção, também é o acesso que o indivíduo, se nós nos reportarmos que uma pequena porção tem serviço privado, né, tem acesso ao Serviço Único de Saúde, o SUS, e que a gente vê que cada vez mais os exames de imagem de mama, as mamografias, estão mais acessíveis. Também aquele indivíduo que é sintomático, precocemente procurar este serviço. Isto seguramente é o que de mais vantajoso tem para a população em geral. E, em último, o acesso ao tratamento do câncer. Porque se ele tiver esse tratamento precoce, ele vai ter a precocidade no tratamento, é que vai aumentar a curabilidade do câncer. Realmente, então, a prevenção é o melhor remédio, as pessoas têm que estarem atentas, né, e procurar um médico o mais rápido possível se descobrir algum sintoma. Professor, muito obrigado pela entrevista. De nada. Um bom dia. Bom dia. Jair Alain. E para trazer um pouco de conforto para aqueles que sofrem com essa terrível doença, uma turma de voluntários montou uma ação de generosidade. Durante mais uma manhã de atendimento na turma do IC, a visita de um vilão do bem mudou a rotina das crianças que estão em tratamento contra o câncer. O personagem Darth Vader da série Guerra nas Estrelas saiu das telas de cinema e veio até a UFSM. Desde o ano passado, o projeto Darth Vader Legião do Bem realiza trabalhos voluntários em hospitais e centros de tratamento. Dessa vez, o projeto trouxe para a turma do IC o cine Star Wars. Além da exibição do filme, é claro que a pipoca não podia faltar. A ideia é tornar a rotina das crianças um pouco diferente do habitual. Elas estão, de uma certa forma, debilitadas pela doença, né? Então isso aí nós queremos trazer um momento de alegria, trazer uma descontração, fazer um grande diferencial. É um momento que elas estão aqui na consulta médica e elas saem para assistir o filme, elas saem para tirar fotografia com os personagens e elas ainda ganham os brinquedos. Antes do cinema, a criançada já registrava os primeiros momentos na companhia dos personagens da série. Mesmo com a grande movimentação de pais, médicos e outros pacientes, todos estavam atentos ao filme. No meio da sessão, Darth Vader e os outros personagens interromperam o filme para distribuir brinquedos e doces para as crianças. Júlio César, de apenas 5 anos, veio da cidade de Redentora, no noroeste do estado. Acompanhado de sua mãe, ele vem todos os meses até a turma do IC para fazer o seu tratamento. Eles ficam muito felizes, né? Eles se sentem emocionados, né, Júlio? Júlio, tu conhecia esses personagens já ou não? Não. Não conhecia? E tu gostou deles? Sim. O que tu ganhou? Ganhou brinquedo lá, né? Um carrinho, um caminhão, né? Caminhão. Tu gostou do presente? Uhum, gostei. O nome dele é Caçambinha. Caçambinha, não, do brinquedo? Uhum. Tá traduzido então aí, né, a alegria dele. É, sim, eles ficam muito felizes mesmo. E é muito positivo, né, tudo é novidade pra eles. E, inclusive, eles aprendem muitas coisas, né, cada dia tem uma coisa diferente pra eles. Então, a metade da dor deles é aliviada, né, aí. Sim. Eles ficam muito felizes. A brincadeira é uma maneira de espantar a tristeza dos pequenos enquanto eles aguardam a consulta. A criança, quando vem pra cá, não vem tão triste, gosta de vir, né? Porque senão, antes a gente trazia meio forçado. Agora, com essas ações, assim, ele vem mais tranquilo. Já vem... É um incentivo? É um incentivo, bem a mais. É um incentivo a mais pra eles virem. Pra nós, é bem melhor dele acordar ele e pedir pra ele vir pro IC, né?
A ideia foi inspirada em uma iniciativa realizada nos Estados Unidos e é a primeira versão brasileira registrada em uma universidade pública como projeto de extensão. Temos uma audiência com o reitor e desde então era para organizarmos o projeto para ir para o hospital virar um projeto a princípio básico. E então o reitor enviou diretamente para o hospital para virar o projeto da extensão. Até o final do ano passado, mais de 700 crianças foram atendidas na turma do IC. Através de ações como essa, se desperta um dos grandes responsáveis pela evolução no tratamento contra o câncer infantil, o riso. A SAI, Secretaria de Apoio Internacional, divulga que está aberta uma vaga para a realização de doutorado em Física na Universidade de Manchester, na Inglaterra. O estudante selecionado será orientado por um dos pesquisadores contemplados com o Prêmio Nobel de Física em 2010. O doutorando receberá uma bolsa mensal paga pela Universidade de Manchester no valor de 1.300 libras esterlinas, além de passagem aérea de ida e volta com origem no Brasil e destino final em Manchester. Curso de aprofundamento em inglês, seguro-saúde, acesso aos restaurantes universitários e às aulas, sala de estudo, bibliotecas, laboratórios e outros serviços, tudo isso aí está no pacote. E o doutorado terá início em setembro de 2014. Agora nós vamos para um rápido intervalo e já voltamos.